Consegue tocar sem tocar no ukulele? Consigo, ó, ó. Ah, putz, foi mal. Ainda não treinei pra fazer isso, velho. Não treinei, tenho que treinar mais. Mas vocês viram que um ukulele sem corda, eu consigo tocar o que vocês quiserem e falar com o chat ainda, velho. Vocês viram, vocês cliparam isso? Clipar...